Você já entendeu que criar galinha caipira é um bom negócio para você? Seja que você tenha um sítio ou tá adquirindo, tem uma propriedade, já viu os números. Se você acompanha a gente, você sabe aí que eu já fiz um evento onde eu provo que dá para criar galinha caipira. Mas tá faltando algumas coisas. Tá faltando você fazer um planejamento financeiro, tá faltando você entender de manejo, tá faltando você entender de vendas. Eu quero te convidar para assistir uma aula para você saber exatamente o que você precisa ter, qual caminho você deve seguir para ter um negócio com a criação de galinha caipira e conseguir gerar renda para você e sua família. Em algum lugar dessa tela tem um Saiba Mais, tem um link na descrição. Você vai se inscrever e vai assistir uma aula gratuita. Nessa aula você inclusive tem uma oportunidade para dar um segundo passo. Mas você vai entender realmente o que é que você precisa ter e fazer para ter um negócio com galinha caipira. Se inscreve, assiste a aula toda, até o final. Vamos que vamos.